Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Aqui sou eu, André Ascar, diretamente de mais uma live. Essa é a nossa CP Responde de número 36. Como nos treinos, no esporte, na vida, consistência é tudo, né? Número 36 só nesse ano, porque desde 2016, a gente já vem fazendo live todas as segundas-feiras. E o nosso grande convidado de hoje já chegou por aqui. Vamos aguardar agora o convite chegar para trocar uma ideia com vocês para falar sobre tênis de corrida. O pessoal tá falando aqui que é sobre tudo sobre tênis de corrida. E aí? Será que a gente vai conseguir falar tudo sobre tênis de corrida? Então, por isso mesmo, a gente vai ter uma galera aqui que é especializada em tênis de corrida. A galera da Velocitar. Ô, Evane, você quer falar comigo, Evane? Eu tô esperando o pessoal da Velocitar. É você que vai falar, você que vai representar a Velocitar para trocar ideia com a gente? Felipe, bota essa pergunta no balãozinho aqui que a gente depois vai falar com o pessoal, com o especialista de tênis aqui para nos responder sobre o Nike Air Turbo, beleza? Evange Assis, é você, Evange? Bom, gente, enquanto eu vou aguardando aqui para parar, para chegar aqui o convite certinho, para trocar uma ideia com a galera da Velocitar, eu vou aqui falando sobre tênis, as minhas percepções sobre tênis e o que vocês deveriam buscar no tênis. Pelo menos é o que eu acredito, a galera do Corrida Perfeita acredita. Bom, acima de tudo, mais do que você buscar um tênis que vai te salvar o dia, digamos assim, deixar mais rápido, mais veloz, curar das lesões, ficar mais alto e mais bonito. É bom a gente pensar que a gente precisa de um tênis que a gente esqueça que estamos com tênis, não é mesmo? Que ele seja muito confortável, que ele possa trazer mais comodidade na sua corrida, no qual você vai vestir o seu pé, claro, você vai calçar o seu tênis e assim você se sinta mais confortável com ele. No qual ele não vai incomodar, não vai gerar bolha, né? Unha preta, né? O pessoal fala muito sobre unha preta. Aí tem o negócio de escolher o tamanho certo do tênis, né? Que o tamanho certo do tênis é um número maior que o seu. Ué, mas se o número certo é um número maior, o número maior não é o número certo? Não é essa a ideia? Então como assim um número maior, né? Vamos lá, galera, manda as perguntas aqui sobre tênis, que eu vou te responder, beleza? Vamos ver aqui, chegou. Pronto. Que eu vou trocar uma ideia com você, tá? Só aguardando a galera da Velocitar entrar aqui pra gente bater esse papo sobre corrida e falar sobre a super promoção de dia da Black Friday da Velocitar, que tá bem interessante. Olá, e aí, tudo bom? Fala, Andrei, tudo bem? Aqui é o Eu tô Alexandre da ótimo. Velocitar. Como é que você está? Tô na boa, Alexandre. Bom falar com você aí, cara. Eu acho que é a Ivane que tava pedindo para entrar aqui, querendo entrar no seu lugar a todo momento para falar sobre tênis. Eu já tava pensando assim, cara, será que a Ivane tá trabalhando com a Velocitar? Ela virou lá a especialista. Vocês colocaram o Roenis pro lado e falou, agora é a Ivane quem manda? Não, imagina. É É uma nós. grande. É uma grande parceria que vocês fazem com o Rodrigo lá, experimentar o tênis, fazerem vários calçados. Eu acho isso fantástico, cara. Eu falo para todo mundo. O Rodrigo é nosso parceirão, né? Ele começou, não sei se foi exatamente o começo da carreira dele, mas ele começou trabalhando com a gente lá na Velocitar, né? Pô, E aí legal. ele pegou um gosto grande ali pelo produto, depois foi para Salco, ele foi para outras marcas, tal. E aí ele realmente se desenvolveu um super profissional e hoje ele faz os atendimentos lá na loja, é muito bacana. Não, mas mais importante do que ter alguém que entenda muito de tênis é ter um local onde tem quase todos os tênis do mundo de corrida. Você encontra lá para experimentar, colocar no seu pé para saber se é realmente o tênis ideal para você. Isso que para mim é o diferencial, né? É o local, a loja, tem toda a explicação e a expertise do Rodrigo para falar sobre tênis, mas, pô, você está disponibilizando um material que
No meu tempo mais novo, tinha que olhar só na internet para encaminhar, pedir o tênis para vir, pedir para um amigo que estava trazendo de fora para encontrar o tênis aqui. Aí depois você experimentava e via, putz, meu irmão, não é o meu tênis, aí tem que passar para frente o tênis. Era uma desgrama. O pessoal da velha guarda, eu sou bem novinho, então eu não passei por isso. Mas o pessoal da velha guarda fala isso. Mas hoje, realmente, na Velocitar, a gente tem uma variedade incrível, né? A gente tem 11 marcas de tênis diferentes, e a gente tem uma variedade, a variedade de performance está toda disponibilizada lá. Então, eu acredito que hoje no Brasil não tem uma loja onde você tem uma variedade tão grande. Então, e a possibilidade de você ir na loja, experimentar os produtos, ir para a esteira, ver qual que você gosta mais, sentir o produto é realmente sem igual, assim, faz uma diferença gigantesca. Não, exatamente, porque como eu estava tentando falar para o pessoal aqui no começo sobre o tênis, né? Porque muitas vezes as pessoas perguntam qual que é o melhor tênis, né, Andrei? Cara, o tênis, o melhor tênis, o seu pé quem vai dizer, né? A gente tem uma forma única, por assim dizer, do tamanho do seu dedão, a largura do seu pé, se é um pé de bolo, se é um pé chato, se o seu arco é mais tombado, né? Ou se ele é muito alto, um pé cavo. Então, tudo isso é que vai caracterizar em qual modelo vai encontrar, né? E hoje a gente tem uma variedade enorme de tênis e marcas que são acessíveis e que, pô, facilita a gente encontrar qual que seria o modelo ideal, né? Para colocar no pé e desempenhar. Mas a gente sabe também que existem uns certos nichos, né? Que é os treinos para rodagem, treino para competição, os treinos, né? Para treinos de velocidade, tudo isso que a gente pode encontrar muito. Você poderia caracterizar aqui para o pessoal que quer saber um pouco mais de tênis, qual é a grande diferença de cada, digamos, nicho de tênis que a gente tem no mercado hoje? Então, assim, durante muito tempo, né, a indústria acabou tomando, assim, tomou um caminho que ela separava os tênis principalmente em tênis entre tipo de pisada, né? Assim, tênis para tênis neutro, tênis pronado e tênis para supinador ou supinado, né? Isso. E aí isso aconteceu e durante muitos anos, assim, a gente tinha uma questão de definir qual era o tipo de pisada do corredor para poder a partir daí escolher o tênis para ele, né? E normalmente o tênis neutro você tinha uma variedade grande que hoje a gente diz, a gente tem os tênis de amortecimento, mas os tênis de velocidade estavam sempre ali meio no neutro, né? E aí quando você ia para o tênis, o tênis pronado, pronador, normalmente ele era um tênis intermediário, e às vezes com um pouco mais de amortecimento. Mas quando você ia para o supinado, era o tênis só de amortecimento, né? Então a indústria ficou meio dividida dessa forma. E hoje ela mudou muito, né? Porque depois de vários estudos que mostraram que apesar de você ser um pronador, se você corre com tênis para um supinador, isso não faz muita diferença para você, assim, não te gera lesão, não te evita lesão suficiente que você possa definir que você precisa de um tênis desse. Mas o que a gente percebe e foi percebendo, acho que a indústria percebeu, os corredores percebem, é que existem corredores que preferem tênis com um pouco mais de suporte, né? Então, assim, que são mais os pronadores, então se sentem mais confortáveis em ter um tênis com um pouco mais de suporte, né? Que são os tênis mais estruturados. Então que isso acaba fazendo uma diferença. Obviamente, supinadores, por uma questão do jeito que pisam, né, acabam também preferindo um tênis de mais amortecimento, porque se sentem mais cômodos dessa forma, né? Mas hoje em dia, ficou bem definido, essa questão desse grande nicho, que é o nicho do amortecimento, né? Então, dentro do amortecimento, você tem uma variedade imensa de tipos de amortecimento e também de níveis de amortecimento diferentes, né? Então, desde os tênis que hoje a gente chamou no passado de maximalista, que tem muito amortecimento, até os tênis mais intermediários com amortecimento. Alexandre, desculpa te interromper, mas só para pegar esse gancho do amortecimento e Tá falando bom? sobre o mercado de corrida, hoje a gente tem de forma objetiva do que seria um tênis de amortecimento, um tênis de super amortecimento, ou o mercado ainda está trabalhando muito numa coisa muito intuitiva de uma coisa ser mais amortecimento ou menos amortecimento? Eu digo isso porque às vezes quando a gente vai fazer uma escolha, a gente
É interessante que o cliente, né, o atleta, tivesse um comparativo. Não, esse aqui tem tantos newtons por centímetro É quadrado que são. de aguentar acontecimento. Exatamente. Assim, é bem complexa essa questão de dizer assim. Hoje em dia, muitas marcas já começam a falar de volume de entressola, né, para definir o amortecimento, e aí você tem a maciez da entressola. Então, em alguns momentos, é meio contraintuitivo, porque apesar de você achar que um tênis mais macio, às vezes, é o que tem mais amortecimento, não é, né? Então, às vezes, dependendo, obviamente, da sua estrutura, do seu peso, se você tiver um tênis muito macio, com uma entressola com um volume muito grande, às vezes ele não é tão amortecedor, digamos assim, Sim. como um tênis com uma espuma um pouquinho mais dura, e às vezes até com um volume um pouco menor de amortecimento. Então, essa relação entre volume da entressola e a dureza da entressola, às vezes, define essa questão do amortecimento. A gente, na Velocitar, a gente classifica, e se você for no site, você vai ver que os produtos são classificados com níveis de amortecimento. Então, a gente vai lá, mede e define, em função do volume, em função da maciez, qual é o nível de amortecimento de cada um dos produtos. Isso para facilitar a Ótimo. vida do corredor, né? Então, assim, ele vai achar isso nas inscrições dos produtos e também vai achar nos filtros, que ele pode ir lá e filtrar pelo tipo de amortecimento que ele quer encontrar. Né? Legal. E Aí, continuando aí, falando dos tênis, do tipo de tênis que eu te interrompi para falar da maciez. E aí, dando sequência a isso, e aí o que acabou acontecendo é que existe esse segmento central, vamos dizer assim, que é o segmento de amortecimento, né? E aí você tem um segmento de velocidade, vamos dizer assim, que esse segmento de velocidade ele meio que se dividiu, né? Então, tem o calçado de velocidade mais tradicional, mais antigo, a gente que é mais da velha guarda, que são os calçados mais baixinhos, mais pé no chão, uma pisada mais seca. E agora você tem os calçados de velocidade com placa, né? Então, que eles Um tendem. salto, né? Digamos É, assim, né? exatamente. Então, na verdade, assim, os calçados de velocidade agora meio que quebraram a nossa lógica total, né? Porque eles são de super amortecimento, ou seja, tem mais amortecimento, mais espuma, mas essa espuma é justamente para poder te ajudar e não te machucar com a questão da placa, né? Então, ela, de uma certa forma, te protege e te beneficia na devolução da energia para você poder correr mais rápido, né? Então, assim, você começa a ver calçados de velocidade, né, que são com bastante amortecimento. E aí você tem vamos dizer assim, um nicho, um cluster aí de produto, que é o calçado com suporte, ou seja, um calçado que eu olharia mais para o pronador, que são calçados mais estruturados, né, que nos Estados Unidos eles chamam de structure. E aí esse é um nicho ainda forte, principalmente fora do Brasil. Aqui no Brasil, o que a gente vê é que as pessoas não tem isso tão forte, tão definido. São poucos os corredores que procuram calçados bem desse nicho aí, da Estruturado. parte, exatamente, do pronador mais severo e tudo isso. E Não. aí depois o pessoal misturou tudo, então tá meio bagunçado porque você tem de tudo um pouco, né? E o legal foi a grande tecnologia aplicada na mudança do tênis, né? Que não se trata só da implementação da placa de carbono, né? Que trouxe essa grande revolução aí, que veio com o Vaporfly e tudo mais. Que a tecnologia veio muito mais no, na própria espuma, né? Essa revolução da espuma, que eles conseguiram uma espuma grande, por assim dizer, só que leve, que trazia esse amortecimento, né? Eu Como é te que foi esse diria que, pulo? na verdade, essa foi uma das grandes revoluções aí do mercado. Assim, houve um primeiro movimento de fazer espumas responsivas, né? Porque o EVA tradicional, ele é pouco responsivo, né? Ele tem uma absorção de impacto boa, mas ele não te devolve nada, né? Então, quando você pega produtos que são ainda em puro EVA e você já correu com outros produtos que têm uma entressola, uma espuma que é mais responsiva, você sente aquela pisada que parece que você vai, mas não volta, né? Então, você tem que fazer força para poder retornar.
né? E aí, quando você pega os produtos com essas novas espumas mais tecnológicas, né, que elas usam outros materiais, que não é o material do EVA, é o PBAX, assim, tem uma mistura grande aí de materiais que eles O usam. que eles acabam colocando é bolinhas de nitrogênio dentro da própria espuma para ela ficar mais expansiva e mais responsiva. Tem todos esses segredos aí que eles inventam, né? Existem várias tecnologias, nenhum deles revela o que que tem no material, né? A gente sabe meio de orelhada, às vezes, o que que tem alguma coisa nos materiais, mas assim, acho que o grande salto foi justamente que as primeiras espumas eram muito pesadas, né? Então, vamos dizer assim, o Boost foi um ícone, né? O Sim. Boost já começou essa revolução porque era uma espuma altamente responsiva, né? Só que ela era muito pesada. E Então, assim, mole. Eu nunca mole, gostei do Bush. Eu. exatamente, mas muito responsiva, mole, e aí também, nesse momento, assim, eu vou dar um pouco de crédito para Adidas, porque eles ainda não tinham descoberto essa revolução da geometria do calçado, que depois aconteceu, que foi fazer construções com solas um pouco mais largas, digamos assim, com uma geometria diferenciada, que permite você usar essas espumas e ele não ser tão sem Instável. estrutura. Tem estrutura, né? Porque você teve marcas como que acabaram fazendo outras pequenas revoluções, como Hoka, que criou uma geometria no calçado que permite um calçado de Eva ser responsivo, por um lado, e ser estruturado, ou seja, ele é Sim. estável. Então você bota Sim. um Hoka no pé, você fala, putz, como é que esse produto pode ser estável se não tem nenhuma proteção medial, não tem absolutamente nada, né? Então, assim, e aí começou uma outra transformação, que era essa questão de como construir a entressola, né? Então, e aí o grande salto, que era onde eu queria chegar, é que foi feita, eles começaram a desenvolver espumas responsivas e leves, Leves. né? E leves. E aí foi a combinação perfeita, porque eles falaram, putz, eu posso colocar dentro de um tênis com uma placa de carbono, que é uma placa leve, uma espuma mais alta, digamos assim, leve, e que deixa o calçado assim ser super leve, super tecnológico, super responsivo, e além de tudo, proteger o corredor, Exato. e devolver energia, E né? essa revolução, né, do calçado leve trouxe agora o grande, digamos, surpresa do ano, um tênis de 138 gramas, que é o Adidas, né? Evoluando, Ele já está né? disponível na Velocitar também, Não. só que o fantástico para mim sobre essa situação, né, do Adidas de 138 gramas é que é um tênis, cara, que o próprio Adidas fala que só dura uma maratona. Ele custa em torno de 500 euros o tênis. Aí você fica pensando, o tênis realmente virou uma modinha e uma loucura, porque se for pensar bem essa situação, uma maratona, para você baixar quanto tempo, você vai investir seu dinheiro nisso? E como é que você vê realmente a questão da moda, nesses anos todos que você vai acompanhando a indústria, os tênis, a melhora? Como que você vê, como que as pessoas são guiadas por esse marketing, pelo que o tênis entrega ou pelo que o tênis não entrega? Como é que é essa questão do tênis para a corrida? Eu acho que o que acaba tendo muito é a moda entre os fabricantes, vamos dizer assim, né? Então, assim, os fabricantes acabam descobrindo, assim, descobrindo. Eles percebem que as outras marcas fizeram alguns desenvolvimentos mais disruptivos e que caiu no gosto, que tem um benefício grande pro Usuário, consumidor, corredor. pro corredor, né? E aí eles acabam meio que todo mundo vai nessa onda. Um exemplo simples é a placa de carbono, né? Assim, a placa de carbono não é uma novidade de agora, né? Assim, tem tênis com placa de carbono que foi há 20 anos atrás e o pessoal já tinha colocado a placa de carbono. Só que assim, nunca em nenhum momento da indústria foi possível você juntar uma espuma tão leve junto com a placa de carbono. Então, aí é que a revolução se fez, né? Então, assim, sistemas vários que acabaram possibilitando isso. Mas o que a gente acaba vendo, o que você vai ver muito daqui para frente, é um formato de produto diferente, assim, porque eles descobriram que se você mexer na geometria do calçado, se você aumentar o tamanho
as dimensões da entressola. E eu estou falando na largura da entressola, não, você consegue deixar o produto um pouco mais estável, né? Então você tem um produto com bastante amortecimento e com estabilidade. E aí você já começa a ver alguns movimentos acontecendo. Então, assim, houve uma transformação do Nimbus, né? Que é um produto super tradicional, e aí você já vê ele com essa transformação da entressola, ou seja, tentando já resolver, ao invés de colocar várias densidades no produto, ele coloca uma densidade só na entressola, mas ele muda a geometria do produto, e isso deixa o produto com a estabilidade que ele gostaria, e aí isso acaba virando, vamos dizer assim, isso já é a nova tendência dos calçados. Então, cada vez mais e mais você vai ver produtos com essa transformação, né? Que eu particularmente chamo a rocanização dos produtos de corrida, ou seja, que está tudo meio que caminhando para isso. Então, espumas mais leves permitem mais volume, uma maciez diferenciada, e para poder não ter um produto tão instável, você aumenta a base, né? Sim, que eu acho que esse era o grande problema do próprio Adidas Boost. Eu lembro que eu tinha diversos alunos que falavam: pô, André, tô com canelite. Eu perguntava: cara, você tá correndo com Adidas Boost? Isso. Porque ele era tão instável que ele gerava um estresse excessivo no tibial anterior para estabilizar o tornozelo, que era batata, cara. O cara trocava só o tênis e já resolvia o problema dele. Aí você vai falando aquela: porra, tênis não cura lesão, né? Não te machuca, mas o tênis errado pode te machucar. Existe Pode essa machucar. possibilidade também. Bom, você sabe bem, né, Andrei, que você não consegue perceber isso tão rápido às vezes, porque você coloca no pé, o tênis é gostoso, é macio, tem uma resposta legal. E aí, você não consegue perceber essa instabilidade às vezes, e aí só correndo um pouco para você pegar. E aí, quando você vê, começa a dar esses estresses todos, você começa a ter as dores em várias partes do corpo. Que eu acho que é até algo que ainda é fantástico. Eu não sei se vocês têm ou se vocês têm planos para isso aqui nos Estados Unidos. Eu sei que o mercado lá é enorme, muito maior do que o nosso, mas você pode pegar um tênis e correr durante um mês com o tênis e você falar: não, não quero tênis, toma de volta aí, me dá meu dinheiro de volta. Há essa possibilidade. Vocês Então, sonham com alguma coisa nesse sentido aqui? a gente sonha e a gente está querendo executar, assim, a gente Porra, está fantástico. tá com uma ideia boa para ver se a partir do ano que vem a gente consegue lançar aí um programa, e esse programa a gente vai dar essa possibilidade para que isso possa acontecer. Então, acho que falta pouco, assim, obviamente Mas você tem. acredita que mesmo com a cultura do brasileiro, não estou querendo generalizar todos os brasileiros, mas a gente sabe que tem muita gente que gosta de se aproveitar, que vai chegar lá e vai fazer um tênis ali por um ano inteiro, né? De ficar trocando tênis todo mês. Como é que você vê essa possibilidade de mercado no tênis? Se isso é interessante É, mesmo? então, é justamente isso que a gente quer tratar, assim, a ideia de um pouco dessa nossa ideia desse programa é, obviamente, trabalhar isso dentro de um sistema de loyalty, onde a pessoa conquiste essa oportunidade de estar fazendo esse tipo de coisa. Então, ele vai ter que se mostrar primeiro para a gente que ele é Um cara um sério. cliente fiel, sério, confiável, para ganhar essa chance de fazer esse tipo de coisa, Ué. né? Então, Legal, legal, legal. essa é a forma como a gente entende que é possível da gente poder chegar em algo parecido. Pô, e coisas legais. Pô, conta um pouco mais pra gente como é que é essa promoção da Black Friday que a Velocita em parceria com Corrida Perfeita vai fazer e vai possibilitar a galera ter, porra, descontos fantásticos. Não, essa é uma promoção muito bacana, e a gente está super feliz de conseguir fazer essa promoção com Corrida Perfeita, porque a gente acha que é o parceiro ideal para essa promoção. A gente já está fazendo essa promoção há 7 anos, né? Essa é a sétima edição que a gente vai fazer, e eu particularmente não porque fui um dos criadores, mas porque eu realmente acredito que é a promoção do corredor, né? Então, a gente tinha um dilema na Black Friday, que era, obviamente, do ponto de vista, vai, pura e simples, do pequeno varejista, concorrendo com os mastodontes, era encontrar uma Sim. coisa diferenciada para fazer, isso por um lado. Por outro lado, o que a gente percebe é que toda Black Friday, acontece a mesma coisa, né? Os corredores ficam esperando para poder comprar alguma coisa legal, tal, e quando eles descobrem, os varejistas estão vendendo aquilo que eles querem, né? Assim, não é o que o corredor quer, né? Então, por quê? Porque o varejista tem a agenda dele, os produtos que ele Sim. precisa desovar, que ele precisa botar para fora.
né? E a gente queria encontrar uma promoção onde a gente possibilitasse que o corredor pudesse escolher a promoção. A gente fez alguns ensaios, tal, lá atrás, mexendo obviamente, com escolhas para o corredor, tal, que acabaram sendo legais, mas era um pouco dinâmica, assim, a dinâmica era difícil, tal. E aí veio a história da gente falar, e por que não fazer com que o corredor corra e conquiste a possibilidade, conquiste o desconto e possa usar como ele bem entender, né? Então, assim, Legal. o grande diferencial da Black Friday Run é justamente dar a possibilidade do corredor conquistar o desconto dele correndo, que é o que ele mais gosta de fazer, né? Agora me vem uma parte que muito me interessa. Tem teto para esse desconto? Tem. Eu posso correr 100 km no dia, não? E tá tudo É, não, certo? o teto é 42, né? Pô, pode Como. crer. Mas já tá bom, hein? Já tá Pô, já bom, hein? tá bom. 42% de desconto é um baita desconto. Exatamente. E aí, assim, obviamente que é uma Black Friday Run, então você corre em uma sexta-feira, né? Então você tem que se programar para correr em uma sexta-feira. Talvez o grande desafio para alguns seja se organizar para correr numa sexta-feira, mas ela vale desde as 0 horas e 1 minuto até as 0 horas desse mesmo dia, até as 29, 23h59, né? Mas a Então, gente tem que lembrar, né, Alexandre, que não é só sair correndo, você tem que se inscrever na promoção, baixar o exatamente. aplicativo para poder ser verificado a distância que você fez, Isso para mesmo. realmente você tá. Não adianta depois ir lá e mandar sei lá, Exatamente. um print de um Garmin, um PDF. Imagino que aqui todo o pessoal use o app do Corrida Perfeita, então essa etapa já está cumprida, né? Sim. Então tem um link que eu acho que vocês divulgaram, né? Já Sim, vai estar aqui também na descrição do vídeo. legal, que é o link onde ele tem que se inscrever para poder participar. Então a gente precisa saber que ele escolheu participar da promoção e assim, é muito importante que ele use o mesmo e-mail que ele usa no Corrida Perfeita, porque a gente vai depois fazer o match, né? Sim. Para poder encontrar essa corrida através do e-mail, né? Legal. E aí, assim, eu só queria contar algumas outras coisas importantes, é que essa corrida vai acontecer no dia 10, né? Então ele precisa correr, precisa já estar todo vinculado lá, funcionando com o seu Garmin, com o seu Strava, tudo certinho aí com vocês, que eu acho que isso já está fácil para o pessoal que está nessa live, né? Mas e o importante é que cada quilômetro vale 1% de desconto, né? Então, assim, ou seja, se a pessoa for e correr 28 quilômetros, ela vai ganhar 28% de desconto. Se ela correr 13 quilômetros, 13% de desconto. Se ela correr 42. 42 a 42% de desconto, né? Então, isso é importante. E aí a gente tem uma outra coisa que é super interessante, que assim, que a pessoa vai falar, ah, eu vou correr, eu ganhei lá meu desconto, ganhei 10%, vai correr 10K, ganhei 10% de desconto. Pô, não vou usar na velocidade, porque vai que vai estar tá mais barato lá na Black Friday o produto, no dia mesmo da Black Friday, não na Black Friday Run. A gente tem uma garantia de Black Friday, ou seja, se você correr, usar o cupom e comprar um produto que vale, vamos dizer assim, que vale 1.000, você usou com 10% de desconto. E esse produto na Black Friday está valendo 800, a gente devolve a diferença para você poder usar Pô, na qualquer outro aí é produto. Então, assim, garantido, hein? o Pô. corredor não perde. Ele, assim, como ele usar o cupom dele, ele tem a garantia que aquele preço vai ser o melhor preço. Ou seja, mesmo que esteja mais baixo na Black Friday, a gente depois devolve o dinheiro, Pô, né? fantástico. E tem validade para utilizar esse desconto? Tem, o cupom vai ser entregue na segunda-feira posterior, né? Que a gente precisa processar tudo, ver as corridas e tal, e daí gerar os cupons. A gente gera e entrega isso na segunda-feira, ou seja, 10, 11, 12, 13, do dia 13, 13, 14, 15, 16, 17, e vale do dia 13 ao dia 17, tá? Para poder usar, tá? Beleza. Então tem esse prazo de 5 dias para conseguir usar o cupom. E eu vi aí uma pergunta de alguém falando se pode caminhar. Pode caminhar.
Não tem problema nenhum. interessante é pensar que é uma atividade única, né, Isso. Luciano? Não é você caminhar de manhã, depois caminha no Isso. meio da manhã, à Não tarde. adianta. É uma atividade só, né? Uma atividade, E o assim máximo também que você conseguir é uma atividade. não adianta ligar o Garmin de manhã e ficar andando um lado para o outro, que a gente vai tomar, eu ficar desligando ele, que a gente vai tomar o tempo bruto, ou seja, o tempo desde que iniciou até onde finalizou. E existe um limite técnico de 5 horas, tá? Então você tem que terminar a sua atividade em 5 horas no bruto, não no líquido. Tá, no bruto, né? Então, para a galera da maratona aí, vai ter que correr rápido para Vai ter que conseguir um pouquinho mais esse. Não vai dar para Exatamente. caminhar o dia inteiro para conseguir os 42 quilômetros, vai ter que ser um pouquinho mais rápido. Exatamente. Beleza. E Porra, aí, fantástico. Alguma coisa mais botar para a galera? ainda tem mais uma promoção dentro da Porra! promoção, porque tem aqueles que, na Ah. verdade, assim, são mais competitivos, né? Não sei se é teu caso, Andrei, mas as pessoas que gostam de correr rápido e querem ganhar, querem ir para o pódio e tudo isso, ainda tem a chance de participar de 4 desafios, né? A gente vai ter um desafio de 10K, um de 21, outro de 30 e outro de 42. Tá? Se você correr uma dessas distâncias, e aí tem que correr a distância mesmo, tem que correr os 10, tem que correr os 21, a gente tem uma tolerância só de 500, de 500 metros, tá? Para poder acertar essas distâncias. Aí vai estar tá concorrendo a um tênis masculino, um tênis feminino do nosso patrocinador, que é a Saucony. Tá? Pô, legal. E Dois. vai ser apurado também, só sem querer ser chato, porque daqui a pouco vai ter alguém correndo ladeira abaixo, vai arrumar uma ladeira. Vai ter questão de altimetria também sobre Não. isso, não? Pode ser Não, ladeira abaixo, se o cara encontrar uma ladeira de 40 km, tá tudo certo. pode ser ladeira abaixo. Tá? Esse aspecto a gente não vai medir. Olha, competitivo, já estava até pensando onde é que eu ia conseguir uma vantagem de ser mais rápido. Deixa eu Exatamente. procurar minha ladeira então, Alexandre, que eu quero ver quem vai me bater nesses 40. Bom, galera, bom, tem mais alguma coisa que eu gostaria de falar para o pessoal, deixar de recado aí sobre essa super promoção, essa Black Friday aí que vai ter dia 10, né? É. É, Alguma. não, eu tô assim, tô esperando aí a galera do Corrida Perfeita aí entrar em massa aí para poder participar dessa promoção, que eu acho que é uma promoção muito legal, assim, ela é Muito, muito muito. voltada para o corredor, né? Assim, uma oportunidade super bacana de você ir lá, conquistar seu desconto, escolher o produto. Isso é o principal, né, Praticamente cara? todas as marcas estão nessa promoção, a gente só tem algumas limitações do tipo, os eletrônicos não estão, então Garmin, Oros, e Polar não estão participando da promoção, e On Running também não está participando da promoção. Todas as outras marcas estão dentro da promoção e você vai comprar no preço que tiver na loja, assim. Então, se tiver eventualmente já com 12% de desconto, você ainda usa o seu cupom em cima desses 12% de desconto, né? Então, assim, é uma promoção voltada para o corredor para dar a oportunidade de você ir lá e comprar o produto que você quer, Muito né? Aí, bom, muito bom. E muito legal. conquistar o seu desconto com o seu próprio suor, O né? próprio Isso é suor, que isso é muito bom, melhor, né? cara. É, porque dificilmente tem várias marcas e modelos de tênis que você pode gostar, curtir bastante, mas dificilmente elas aparecem na promoção, né? Principalmente os tênis que são mais vendidos, os queridinhos, a galera não bota muito em promoção esses tênis, né? Então você vai ter a oportunidade de pagar mais barato por esse tênis, Com certeza. utilizando o seu próprio suor. E, pô, Alexandre, muito obrigado por esclarecer para a gente sobre a tecnologia do tênis, como é que hoje estão estruturados os tênis de corrida no mercado e essa busca pelo mais conforto, né, que o tênis e a tecnologia que trouxe hoje o pessoal e como que a Velocitar ela participa aí contribuindo para a galera ter mais acesso para inúmeros tênis que a gente não tinha antes. Muito bom, muito bom. Então, muito obrigado pela sua presença aqui, sua participação com a gente nessa live de hoje, falar um pouquinho mais disso. E poder trazer para o pessoal essa super promoção na Black Friday. Muito bom, muito obrigado. Obrigado pelo convite, Andrei. Sigam a Velocitar e sempre tem novidade para vocês aí, de uma forma geral. E precisando, é só acessar a gente lá, que a gente está super aberto aí para responder qualquer pergunta aí a respeito aí, né, dos produtos, de qual tênis, o que é melhor, o que é pior para você. A gente também não sabe, né? A gente vai descobrir junto com você. Vamos junto. Valeu, Alexandre. Aquele abraço, cara. Uma boa noite. Vamos que vamos. Lado a lado com a corrida perfeita. Beleza. Valeu, tchau, tchau. Beleza.
Valeu, gente. Tchau, tchau.